Olá pessoal, mais um vídeo aqui para o canal Recanto do Aconchego. Viemos buscar umas madeiras para fogueira, né? A gente pegou uns tocos de árvores que já estavam caídos. Estamos levando e agora vamos ver como é que está a construção da casa. Luiz já está ali já fazendo a colheita já da tangerina. Se você gostar do vídeo, gostaria que deixasse o like, que compartilhasse, que indicasse para os amigos. Ela tá nova ainda. É. Depois ela começa a engordar a terra pra pouco. Já tem, tá? Tem que ele leva. Aí, Ele leva. aí eu fico... Ué, cadê? Aqui, olha, Luiz aqui na casa de farinha aqui. Aqui a prensa. Ô Luiz, no carro tu tem uma sacola lá. Olha que linda a gamela, aqui na casa de farinha. A gamelona aqui. A gamela, aqui são os fornos, ó. Aqui é para pôr a farinha, ó. Coloca aqui a mandioca aqui. Aqui a parte da fornalha, ó. Eu vou avisar aqui pro vizinho quando tiver fazendo farinha aqui, me avisar pra gente poder gravar. Aqui é a casa de farinha, ó, por fora. Aqui é o pomar do vizinho. Olha o pé de laranja do vizinho, que coisa bonita. Aqui tem outra prensa aqui do lado. O vizinho foi ali tirar uma tangerina pra gente e uns pezinhos de aipim. Tá ali. Tá ali com o Luiz. Aí assim, seu Naú é o pedreiro. E eu ainda fico dando prejuízo. O homem trabalha, planta. Olha o cacho de banana aqui na roça dele. Aí seu Naú trabalha, planta terra e aparece os espertos. Na hora de ajudar a roçar, hein? Não aparece. Já viu? Ó. Aí, olha o tamanho dessa, Luiz. E com esse friozinho, ó. É gostoso. Vai fazer um
Uma sopa de Uma aipim. sopinha, hein? O Luiz fica com a parte mais difícil, que é, ó. Ó, o rapaz tá vindo ali. A parte boa é essa, arrancar, né? E agora você já vai plantar, será? Vou plantar essa. Que é bom, né? Que sempre tem, né? Uhum. Tá bom. Aqui eu vou encher tudo de novo. Não sei dele não. Eu acho que era ele. Carlinho. Não, aquele. Aí da letra. Tô. Eu não sei o que torna. Aí, ó. Tá igual Papai Noel, ó. Vai lá no lá. Que agora é a colheita da tangerina. Hora da colheita. O vizinho ofereceu se a gente quisesse arrancar a tangerina aqui, que pudesse pegar. Enquanto o Luiz está aqui, tá eu filmando. E tem um outro pé ali carregado. Luiz, cadê essa cola? Pode pegar essa tua? Eu vou pegar ali no outro pé, viu? Só que tem que deixar uma tangerinazinha pro dono também, né? Tem um cachorro ali latindo. Eu vou entrar ali na roça de café do vizinho para arrancar tangerina. E se esse pé de tangerina aqui não for de cenoura, hein? E se esse outro daqui de cima não for dele? Se não for, o dono me xinga, né? Aí eu saio. Porque ele falou que era na roça de café e aqui tem a roça de café, ó. O pé de tangerina aqui tá bastante carregado, ó. O Luiz tá vindo ali. Eu não arranquei nenhum ainda, o Luiz já tá vindo do outro pé. É porque eu fui tirar dúvida primeiro para saber se era de cenoura esse pé daqui. O Luiz tá indo ali agora tirar uns abacates. Apareceu um vizinho aqui agora, outro vizinho. Perguntou se a gente gostaria de levar uns abacates. Que é bonito aqui, viu? Cada vez que a gente chega aqui, vai conhecendo pessoas novas e graças a Deus. Olha o pé de abacate aqui. E abacate grande, hein? Pronto, pessoal, este foi o vídeo de hoje. Gostaria de pedir que curtisse, desse like, recomendasse para os amigos. E até o próximo vídeo. Aqui hoje a carga tá pesada, viu? A gente tá voltando aqui com aipim, lenha para fogueira, tangerina, abacate. A carga aqui hoje tá bem pesada.